que pelo fato de vocês gritarem por aí que são imortais, senhores do tempo, vocês devem achar que o resto das pessoas que habitam esse planeta sejam um bando de ansiosos, apressadinhos, não é? Mas eu tenho um negócio pra dizer pra vocês. Dada a natureza da minha profissão, podemos dizer que vocês tiveram um azar do caralho. Um azar federal em terem caído bem na minha mão. Eu sou um caçador. E caçadores são pacientes. Um bocado pacientes. Um pouco persuasivos também. Quando se tem um inimigo imortal, nós devemos abrir caminhos para que esses inimigos estejam exatamente no lugar onde a gente quer que eles estejam. A minha função é essa. A de abrir caminhos. Para que meus clientes abram a boca e me digam exatamente o que eu quero saber. Os métodos são às vezes brutos, mas extremamente eficazes. Por isso, posso afirmar que até o pôr do sol de hoje, um de vocês irá me dizer onde a Yuna está. Então, eu não me chamo de mim.